visitamos o Brasil. Foram 15 dias bem agitados. Comemoramos o aniversário de nossa neta. Tivemos também tempo para criar alguns episódios. Entrevistamos Ian Baiocchi, um dos maiores nomes da gastronomia mundial na atualidade, e alguns de seus empreendimentos. Conheci o Gra Bistrô e Gra Rooftop. Fomos também à sorveteria Lata, que com um jeitinho regional se tornou mais um passeio saboroso. Fomos a Pirinópolis e encontramos com nosso amigo Inaldi, que nos apresentou dois de seus empreendimentos, o Lofts Quinta do Rosário e Complexo de Cachoeiras Parque do Coqueiro. Por último, voltando à Goiânia, visitei o The Rock Steakhouse. Aguarde os novos episódios, curta esse vídeo, se inscreva no nosso canal e clique no sininho para receber notificações de quando nossos vídeos forem postados.